Pois é, galera. Agora já é o campeonato. Vamos começar aí. Pessoal, 5 minutos para começar o Street Fighter definitivamente. Assim que é. It's survival of the fittest on a global scale. Who among the challengers will make it to the top? South America. Cosmic Television. Destination confirmed. Let's get started! Fight! And there's the first hit! What's next? This is it! The fight we've all been waiting for! Anything can happen now! See ya! Incredible technique!
pace! Fight! This is what we've been waiting for! The ultimate battle for supremacy has begun! Show you! The last round! Fight! There's the first hit! What's next? Try this off the side! I've never seen a combo that intense! Ken wins! The craziest and wildest fighters have assembled from around the world to join in the fight. But only one be declared the best! Exciting switch team. Fight locale chosen. Are you ready? Fight! Hadouken! First hit has been reported. The fight is underway. Which of these two will walk away as champions? Yeah!
Nando Ratão, como sempre, né? Que bonitinho! Nando Ratão, vou ter que desligar a máquina, tirar a ficha. Ô gente, vamos evacuar e vamos dar uma distância um pouquinho só da área de jogo pra gente dar uma organizada, porque aqui tá muito bagunçado. High School, caca. Quem que reservou esse?
Cadê o Kaká? Vem com o Jax, Kaká. Kaká, pode sentar aqui. Pode sentar lá, Max Fish. Max Fish, Kaká. E aí, galera? Vai começar aqui o grande campeonato Street. Tá falando aqui o SFT Dark. E todo mundo aqui que eu não conheço, Kaká e o Marco Fritz vão jogar. Não sei os bonecos deles. Acho que são os dois gerais, os dois meninos. Vou no botão check. E o pau vai começar já, hein, galera. É Balrog e Ryu mesmo. Ah, e aí, Corey? Acredita que eu tô vendo pelo meu celular aqui o chat, velho. Só pra comunicar com vocês. Passa aí depois o link pra galera pra assistir. É um Balrog contra Ryu mesmo. Vamos ver. O Balrog começou mais agressivo. O Ryu se colocou no canto, deu um golpinho ali. O Balrog já colocou no canto. Vai pressionar. Macete normal, né? Toquinho, soquinho e agarrão do Balrog. Muito forte. Ah, parece que o Balrog tá mais agressivo, né? Hadouken! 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 O Ryu tá
fugindo. Essa rasteira do Ryu é bem punível. Errou ali. Errou o combo, boa intenção do menino do Ryu. Macete do Borog. Botou no canto, Borog bota no corner. Bom combo do menino ali. Não vai matar, eu acho. Não matou, acertei. Agora pelo chute. É, passou por dentro. Não matou. Vou passar o core, a bracket. Assim quando o menino terminar a bracket aqui, eu passo a bracket. 1-0 ali pro menino de Borog. Borog já tá pressionando o Ryu no canto. Acertou um jumpinho, um belo combo. Macete. Lá na última estação. O menino de Borog tá mais agressivo. Agora eu fui pro jogo de magia, o Ryu. Dash Punch X. Borog na pressão é muito forte. Pra galera ver que esse macete aí, ó, toquinho, toquinho, agarrão, não é só online, ó. Offline também funciona. Pressionou o Ryu tá meio acuado. Tem 4 barras, ele pode... Não, gastou da forma errada. Borog pressionou bastante, bom gancho. 1-0 pro menino ali do Borog, o KK. É, ô Mestre Mendes, Ultra 2, depende, cara, só conheço poucos caras da Ultra 2. O Mestre Leandro, o Luvinha, o Core, para do mal aí, joga de Ultra 2 às vezes, né, Core? Vamos ver se a postura do menino do Ryu vai mudar agora. É, o Borog tá muito solto, né? Ele tá entrando de qualquer maneira no Ryu, o Ryu tá aceitando, mas tá certo. Funciona, funciona. Esse combo aí acho que não é tão bom do Ryu, né, velho? Terminou de rasteira. Acertou um jumpinho bom. Agora o Borog deu uma acalmada. Bom pulo adiantado ali. Só tá faltando uma coisa pro Ryu que eu queria fazer uma diferença. É bom agarrão. É um Rory. Tá faltando um pouco do Rory. É, quem sabe é uma virada agora, né, velho? O menino do Ryu. Se adaptou à luta, não sei. Bom gancho de novo. Bom cachorro. Bom reset, estunou. Tá quase matado esse combinho agora, hein? Boa maldade, menino. Boa maldade. Não, tá 1-1, filho. O menino do balão já tava levantando ali, metendo o macete. O macete que mete só carioca só. De novo o Ryu tá se colocando no canto, é tudo que o Borog quer. Tá faltando, acho que role no Ryu, velho. Botou no canto de novo. Aí vem o macete do Borog. O Borog tá muito solto no jogo, porque o Ryu do Ryu tá deixando ele fazer o que quiser na luta. Bom gancho. É macete. Tá na Globo, mas é macete. Pouquinho, pouquinho, agarrão. Tá jogando. Tá nervoso? Vai pro pouquinho, pouquinho, agarrão. Dava um ultra ali, eu acho, hein? 10 pontos no alto. É, GG, o menino do Borog ganhou o KK. Parabéns. 2-0 o KK. Assim que eu pegar as brackets aqui com a galera, eu passo pra vocês. É, Ryu... Faltou Rory, né, Core? Acontece. Acontece. Agora, o Nelinho tá vendo aqui qual é a próxima luta? Do stream? GM Tavares da GM Mixer Party.
É o famoso Hibiki Sentai. Um cara muito carismático aqui da cena de Minas Gerais. E o E0 KK. Aí o Rodrinho passou aí a ad bracket. Valeu, Rodrinho. É, campo é complicado mesmo, cara. Né? O cara fica nervoso. Tem que trabalhar um pouco psicológico. Já conversamos sobre isso já. É bem difícil você impor o mesmo jogo que você faz em casa aqui no campeonato. No meio do falatório, da hype da galera e tal. Você manter o sangue frio. Eu já deixei de ganhar algumas lutas assim, em campeonato por causa disso. Ficar de nervosismo. Mas o macete que eu tô fazendo aqui hoje, eu vou beber bastante água. Toda vez que estiver jogando, bastante água. E jogar pra se divertir, né? Já conversou sobre isso também. O legal é se divertir, não pode deixar parada subir a cabeça e você ficar se desgastando por causa do jogo, né, velho? Valeu, Adri, obrigado. Passa os nomes aí, Nalin. É, o menino... O outro, né? Primeiro o outro. Sem ser o Ibiki. RNT. Espaço. Tavares. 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 É, o do Ribic é AAG. Ribic. Beleza. É, tá dando um eco, velho, porque eu tô perto da caixa de som, acho, talvez. A caixa de som que também saiu o som da minha voz. Flávio, cadê o Flávio? Ô Flávio, já tá no stream aí, Flávio? Pega o stream! Dá no stream, Flávio! Vê você é botão cheque! É, tá certo. Não, é botão check? É botão check, ô Ibik? Ô Ibik, é botão check, velho? É, o Ibik coloca muito essa cura, mas vamos ver. É botão check, ele tem o Akuma lá. Demolido, como ele fala. O menino botou o W lá. Bom. Tem um tombo ali com dano ali, com check. Parece que não conhece o boneco, hein, velho. Agora vamos ver com o boneco dos caras. É, agora tá valendo, hein, galera. É isso mesmo, Sakura versus Dano do Mal. É, essa luta aí. É, eu acho meio 5-5, cara. Por causa do Ultra do Dudley. Pega várias opções da Sakura. Ela não pode dar Fireball, dar o Duck pra passar por baixo. Só no backup aí, ó. O Dudley sofre um pouco na mão da mulher, né, velho? Mas ela também sofre com o Dudley. Bom combo do menino ali, velho. Jogou no canto. Overhead, stunou e... era pra tripar de voador, acho que mais, hein? Gastou uma barra que não deveria, mas... bom combo de moleque! Parou com o Horror ali e vai morrer. Oh, gostei do menino jogando, hein? Jogando. Mostrou o potencial. Mostrou o potencial. O Ibiga é um bom jogador também. Então... o menino provou que sabe jogar, o agora vamos ver a postura do Ibiga pra você. É ataque to X, né? É safe, botou no canto, você tá pedindo a magia. O que vai fazer? Pressão, tá? O menino ali se virou com dano e saiu do macete. Agora tem um Shen Combo ali. Ataque to X, né? Só fazer que é safe, né? É, voltaram pro jogo neutro, estão se respeitando ali um pouquinho mais. O menino tá com Ultra, cheio. Bom, caiu no chão, vamos ver o que aconteceu. Bom, combo, muito bom, muito bom.
jogando, bucando um overhand. Stunou e vai matar. Boa, boa, boa. Muito boa. Já foi matar, hein, galera. Não matou não, hein. É, pra um chip agora, né? É, Thunderbolt. É, ali essa cura acho que não tinha muito o que fazer, não. Boa luta do menino, do Tavares. Me surpreendeu. 1-0, RMT Tavares. É, parece que o Ibiki vai trocar, hein, velho. Foi pra tela de seleção, talvez pra descansar, pra pensar um pouco. Acho que ele vai pra Kuma. É, foi pra Kuma mesmo. É, o menino do Dandrelli conhece o jogo. Tava legal. The battle has begun. Fight! Agora vamos ver se a luta vai mudar muito. Bom macete ali do Vic, mas não confirmou, né? Bom macete do Nogre também. É, essa luta aí antigamente era um desastre, né, pra Kuma, mas hoje em dia é, dá pra fazer essa luta, legal. Tentou fazer um macete. Bom combo. Nossa, tão um stun bom no Akuma e matou. Bom macete pro menino. Jogou bem, velho. Jogou bem, velho. Menino aí, Tavares. É, agora. Match point, né, pro menino, não dando? Tavares. É hora de vir fazer alguma coisa. Ele tá dropando um pouquinho. Dessa vez ele confirmou o combo. Agora, macete. Caiu no chão, o que ele ia fazer? Ele pode dar o teleporte. Se você morresse no teleporte, é bem imaginável o que ia acontecer. É, agora o Bic entrou no jogo dele, né? Atacou bastante o menino. Ainda continua sendo match point pro Tavares. É, mudou um pouco o jogo jogando de Akuma, né, o Ibik. Tava mais ofensivo, fazendo um macete lá de dive, de palme. Agora, tirou do canto. É, deu... Pô, usou bem o reversal do Dudley. Prendeu no canto, mas tu não gastou as 3 barras, mas matou assim mesmo. Era pra ter pulado de voadora, Thunderbolt não. Deu um crouch light point pra matar. Parabéns pro menino aí, jogou bem. Jogou bem, jogou bem. Jogou bem o menino, hein? É, ah, gol, Thiago. Ah, mas tem que ver onde ele vai sentar, velho. Vamos ver onde ele vai sentar. Vou escrever aqui logo. TFM maiúsculo. Mas é tudo junto? É tudo junto. Ricardito do... Aham, uhum. É gol de Mr. K, né? Gol de Mr. K, nosso famoso K de Minas Gerais. Nosso amigo. Bom dano mesmo, hein, velho? Bom dano mesmo, o Core. Parabéns pro menino. Let's Ah, agora tá pegando eles ali, ó.
Infelizmente, dois camaradas muito feios. Na verdade, só tem feio aqui, né? O único bonito sou eu aqui. It's survival of the fittest on a global scale. Who among the challengers will make it to the top? Olha o Charlinho, velho. O famoso Ken de Minas Gerais. Charlinho é o Alexandre de cabelo grande escorrido. O cabelo do Alexandre vai pra cima, né, velho? Igual do Necali. E do Charlinho é igual do Terry Bogas, preto. É botão check? Menino, não vou fazer botão check ainda. Não, é cosplay do Akuma, esqueci, velho. Era jogando com o boneco errado. Tem que jogar com o Akuma. I'm ready for you. Bring it on. Are you ready? Fight! Botão check no menino. The fight is officially underway. Show you can. This fighter is in the zone. No one can walk away from that. I don't. Show you can. No one can see that coming. KO. O campeonato aqui tá bem massa, hein, galera. Tem bastante gente. Fight! Foi barato aqui, então, Vamos deixar na televisão, né, velho? Não, o Fabrício tá aqui organizando as outras pools, as outras lutas. Agora acho que vai valer, hein, galera. É quem contra Viper? Quem contra Viper? Essa luta provavelmente é 5-5. Acho que depende mais dos players pra saber quem vai ganhar, não dos personagens, né? Tem que saber alguns macetes pra baixar a hitbox no BK, né? No Banner Kick. É bom chorar ali do Mr. Ken. Agora o Mr. Ken pressionou. Ponto de nuke ali do menino. Bom Banner Kick Cross. Acho que umas barras ali necessárias, mas valeu, já ganhando. Boa pressão ali do Mr. Ken. Podia ter cancelado o Ultra. Bom Ultra ali, tipo do Frame Trap, não sei. Nossa, tirou o Taxware com um soco médio. Agarrão do Ken, parece macete, né? Taxo passa voando. Todo Knuckle Rex tá lá. Todo Knuckle Rex tá lá de novo. Ih, a luta tá no finalzinho. Está pequeno. É só com médio e... Isso aí é muito absurdo, cara. Isso aí é muito absurdo, esse golpe aí. É só fazer. A Viper é... Com isso, ela é muito forte. Nossa, boa. Com o grab do menino. Pressão do Ken absurdo. Olha a life da mulher, velho. E o Ken tá vindo um bom canhoteiro pra cima da Viper. Jogando mais nesse carro, vamos pular pra cá e pra cá. Boa pressão do Mr. Ken. Volta com a frame trap ali de socão. Sobe mesmo. Ele sentiu o momento da dele, né? Partiu pra cima e atacou certo. O Mr. Ken tá sentindo que o momento é dele, né? Ele tá atacando ali a Viper. E a Viper não tá sabendo sair do ataque dele, só farofando.
e o Mr. Ken, todas as vezes que ele fora de fone, ele acertou, né? Dessa vez ele tinha barca, falou muito bem, né? Luta na boa. Bom combo do Mr. Ken. Helicóptero louco. Não foi o tempo que ele queria. Muito bem, a Viper. E vem o Ken, step kick, double kick. Mano aqui. Step kick da vitória. Tá certo. Ken wins, 1-0 Mr. Ken. Será que vai trocar? Não, não, não. Permaneceu o Viper. É, o Mr. Ken joga bem, né? Ele joga muito bem a Viper. É, ele ia dar até um pouco nível 3 ali na careta, né? Boa punição ali no Bunny Kick X. É, vamos ver agora, vai bem no canto, né? Errou o Bunny Kick ali, eu acho, ia fazer no canto do Troy. Boa investida ali, mas. O Tap Kick parece que tá cortando tudo, todos os chutões do Mr. Ken tá cortando. Errou, mas acertou, né? Aquele famoso errei, fiz merda, mas acertei. Foi boa, boa. Challenge me for some practice. Match point pro Bog Mr. Ken agora. E lembrando que todas as farofadas que ele fez, ele acertou até agora. Acertou todas. Bom de um pin, errou o combo ali, pra tomei nervoso ali. Step kick da vitória. Tá... O Hammer tirou agora com o Hammer. É, foco level 2. Nossa, que macete louco, nunca vi. Funcionou muito bem não. É, agora o Viper tem chance de poder virar a partida. Virar não, né? Levar pro último round. Tá tentando, acho que pegar. Esse foco dele que ele tá tentando fazer, pegar o quê? Errou o outro, Charlin. Bom combo. Errou, mas veio o overhead. Overhead da vitória do Ken. 2-0, Mr. Ken, parabéns. 2-0, Mr. Ken. Só por... A G Preta versus Ignox. É, nosso amigo Preta vai jogar agora. Que pool eu tô, cara? Qual pool que eu tô? Só tem 4, né? Eu tô na 2? Essa aqui é que pool? 3. É, agora nosso famoso Rolento, que fez sucesso na Capital Cup, jogou muito bem, vai jogar agora no stream. AAG Preda. E o cara mora aqui, né, velho? Não tem desculpa, né? Aqui, o Nelinho tá dando esporro no Preda, que o Preda não vem... Preda não vem sem a camisa do AG. Que vergonha. O cara mora aqui, em Minas Gerais. E o... Ah, e o outro também sem a camisa. Tem que passar o facão. O Mr. Cole sem camisa também, ó. O Nelinho tá escovando eles. Porra, essa sem camisa... Cadê a camisa do time, irmão? Os dois ali tomando escovada do Nelinho. O nome do outro nick do Miller é qual? I-G-N... I-G-N... M ou M de macaco? N de nada. N... Ignox. AG
Preda. P-R-E-D-A. Ah, pode crer. É verdade. É, os meninos não vieram aqui, novamente. Parece muito o último câmbio que teve aqui, do Xtreme. No caso, só faltou o Thomas, que não veio. Agora o restante todo mundo veio, mas o dia que o canal não veio, o prêmio, o Bruno também não veio. Agora o Baby tá aqui, o Melinho tá aqui, o Fabrício tá aqui, né? Que é o jogador do campeonato. Você falou, a gente tá tudo aqui. Até porque Minas Gerais eles moram aqui, eles comparecem aqui nos campeonatos. Agora só mesmo o Diego, o Bruno e o Breno não vieram mais uma vez. Seria muito, né? Principalmente eu, cabelos 3000 que viemos do Rio de Janeiro, queria enfrentar todo mundo aqui, né? De Minas Gerais. Mas quem sabe no próximo campeonato os meninos estão aí. Agora é botão check, Pedro? É, botão check. Vou botar a cara do Pedro no pé. Acho que agora tá valendo, hein, galera. Luke Salamander vs. Luke. Preda com seu famoso rolê. Que encantou a galera no Capcom Pro Tour. Contra o Ignox com Evil Ryu. Essa luta aí é assim. Eu acho que é um 5-5. Não vejo muita vantagem pro Evil Ryu nessa luta, não. Aprendendo botando o Double Ultra. Pega a piada do Chaz. Confirmou ali o combo, plano. Subiu. Na hora que deveria, ele continuou, né? E praticamente o Arthur matou. Porque o Chaz errou o combo ali, mas ele deu mais um HK ali e matou o menino. Deu um rio. O Fred tem muitas jogadas de lutar com o Molento. E pouco fazem. O Evoluiu tá meio atiçado, acho que vai estimar na próxima porrada. É, no primeiro que ele bateu agora, né? Vamos ver como o macete ele fez, ele não teve agressividade ainda. O Evoluiu precisa ser agressivo nessa luta, se derruba o Rolento tem que ter várias opções pra cobrir o rolinho do Rolento. Não pode deixar o Rolento levantar assim, de qualquer jeito. 1-0 do Pedro. The battle has begun! Vamos ver se o menino vai mudar um pouco o jogo. Defendeu bem ali o Rolento. Pressão ali, infernal do Rolento no menino. Ele não tá jogando muito bem, vai pressionar, tirou. Não vai matar nenhum ponto que o Rolento quiser, mas ele vai tentar um rebote. Matou agora. Pra quem não entende muito o Rolento, fica meio complicado. Muito complicado enfrentar um Rolento no nível do Preda. Principalmente no campeonato, né? Leva um pouco de nervosismo e tudo mais. O Pedro tem o domínio total da luta. O domínio total atacando, né? O menino não tem muita reação pra fazer. Só que quando o cara faz alguma coisa ali, mas o Pedro já chegou ele, a gente com ele todo round. Ficou um reset ali meio louco, não funcionou. Será que vai vir uma reação agora? Então, fez uma jogada meio errada ali. O cara foi ultra e morreu. E foi rápido, hein, galera? 2-0 rápido, Preda, bem dominante. 2-0 pro AG Pedra, hein?
Já chamou o menino já? Beleza. Agora vai jogar um amigo meu, do meu time. SFP Cabelo. Enquanto o Wolf Cabelo, que se chamava Cabelo de Noia. Tiramos desse nick dele. Porra de Noia, mano. Você não é Noia, não. Agora ele se chama SFP Cabelos. Como é que é o escreve o nick do menino ali, do outro? É. É só Wolf? Tem tag, não? Wolf. Tracinho Pimentel. P ou F? Ou P? Com P? É com P? Com P no final? Traço Pimentel? Isso, entendi. Não sei com quem o menino joga, mas o Cabelo joga com dois personagens, né? O One, que é o main dele, e a Ibuki pra cobrir algumas lutas. Ah, beleza. Tô vendo aqui como é que escreve o Rodrigo mandou. É underline. A Jebirão versus FGHS Bruno. Beleza, o Rodrigo. Eu vi certinho, eu acho, agora. Ah, e-book, né, velho? Então, provavelmente, o cabelo vai de Oni. Vamos ver a cara do menino? Feia. Não, não quero ver a cara do menino, velho. Os caras do menino querem ver a cara do menino. Vê pelo menos a cara do menino. Feio que esses caras têm. Nem é minha, mas ela vai estar do jogo. Ah, é, tem um F. Valeu. Nem é diferente o nome, hein? Ah, deixa eu ver. Eu acho que eu tive certo agora. LFP. Não, tive errado. Agora acho que sim, hein? Vê se escrevi certo aí, o Jardel. Acertar o arcade do menino. Arrumar outro arcade? Tu quer qual arcade que tu quer?
Voltei, fui arrumar um controle ali pro o menino ali. O Wolf. O controle dele de PSP, ele não tem conectado aqui, não trouxe. Mas agora tudo resolvido agora. Vamos botar um check dos dois. É, vamos ver o chá dele. Eu esperava mesmo, um ano enquanto aí busca. Acho que o cabelo conhece o Book, né? Joga de Book também. O cabelo joga com o mesmo relacionado que o Thomas joga. Oni e E-Book, dois bonecos ridículos roubados. Acho que é Button Check, eu acho, né? I shall grind. The battle has begun. Fight! É Button Check. Parece que só o player 1 ganhou, velho. Vou tentar, você tá no player 1. Mais sorte. Já começar aí agora, os meninos se cumprimentaram. Vou mostrar a galera aí do... Deixa eu acabar essa luta aí. Deixa eu acabar... Os caras vão morrer de rir. É. Vai começar a luta aí agora. Vou botar a tela toda aí pra vocês verem melhor a luta. Bom, começou. Oni vs E-Book. Vamos esperar essa luta. Os dois bonecos com muita pressão. Eu tô uma investida ali da E-Book. Eu tô uma tentada, ferrou o tempo da macete da Kunai. Cabelo botou no canto. Boa pressão de cabelo. Acertou o velho ali, mas não confirmou. Tá meio longe. Eu tentou um foco ali. Converteu o combo, tá vivo ainda. Não sei. Tentou um backdash, eu acho, não sei. De repente se ficasse parado, sabia que ia subir. Tá bom, ganhou um round. Pressão ali no cross ali do sistema de dano do Oni. Não viu o dano do Neto, eu acho. Errou o side combo. Aí ele tem 4 barras. Errou o Black Egg. Bom como ali converteu o cabelo, né? Errou o FDC. O cabelo tá arriscando bastante, arriscando bem. Foi bem rápido essa luta. 1-0 ali pro SFT Cabelo. Jogou muito bem, parabéns. Parece que vai trocar o chá, eu não sei. Agora ele tá olhando o celular dele. Mudou a cor do boneco, talvez só pra respirar um pouco. Mas como é que tá o fim, galera? O menino falou que tinha meio alto, né, velho? Vou falar com os meninos aqui, vai baixar, mas tem que pesar geral aí. O moleque tinha uma coisa no celular, tá ali na comunidade, e voltou pra... Não mudou muita coisa, não. Voltando pra luta agora. 1-0, o SFT Cabelo representou, jogou bem. Não deixou o menino da E-Book jogar. Are you ready? Acertou algum ver o macete agora? Acho que o Freud acertou, o Freud confirmou. E temos Vest ali, eu acho que dá pra subir. O cabelo tá arriscando um pouco muito de perto, né? Um pouco rápido. Confirmou o combo bem, mas acertou um reset mesmo, ele errou. Botou no canto, subiu.
DX, que um cara tá morrendo, é normal, né? Agora deu um slide e matou o cabelo. Tem que ter um slide, né? O Wolf. Agora o Wolf tá mais calmo na luta, não tá funcionando. Acertou o macete pra lá final, tomou o combo todo. Dele backup, conseguiu sair do macete, terminou o red, pressão da debuff. Cabelo tá fazendo pra respirar. Voltaram pro jogo dele. Bom anti-elo, casa tudo certinho. É. Agora o cabelo está respirando e respira um pouco mais o ataque, mas o caso ele tem três bandas, ele pode adquirir qualquer uma. Acho que ele fez 1-1. Foi rápido também, né, velho? 1-1. As duas lutas foram bem rápidas. Se fosse o cabelo, descansava um pouco, dava uma respirada. Pensa um pouquinho na luta. Os caras estão falando que o som daqui do jogo tá muito alto. O som do jogo tá muito alto. O som do jogo tá muito alto? É, mas agora sumiu o som do jogo. Caiu alguma coisa aí. Fabrício, caiu alguma coisa com o Fabrício. Vem cá das portas. Ó, o som sumiu, ó. Só tá o som da minha voz. O som do jogo aí na caixa de som parece que sumiu. E a galera tá falando que o som tá muito alto do jogo lá pra eles. Estão ouvindo baixo a minha voz. Bom round do Cabelos ali, hein? Os caras estão falando que tá muito alto mesmo o som do jogo. Tá acertando aqui, galera. RM Tavares versus Luke Salamandra. 1-4. RM Tavares. O Fabrício tá acertando aqui já. Luke Salamandra. Agora tá sem som, é. É realmente, agora tá sem som lá o stream. E a minha voz, estão escutando? Só a voz, só a minha voz? Tá sem som e só com a minha voz, né? A luta tá boa, galera. É assim, a gente com o Kazei ali, legal. Acho que o barra. É, a luta tá bem disputada. Acho que a luta mais disputada que nós tivemos é. Bom Shory X ali do menino, do Cabelos. Próxima luta do stream, AGBRAL versus FGHS. Só o A que eu posso esquecer depois dessa jogada. Bom anti-air ali no... A luta tá muito disputada, essa luta. Parou, foi certo. Parou muito certo. Saiu da Kunai, agora não puniu como deveria. Sinto nervosismo ali nos dois, acertou um jumpin. Sinto nervosismo mais ainda, o Ibuki tem 4 barras, que tentou fazer o Kazegiri, acho que vai vir outro, sabia. Nervosismo puro, até eu tô nervoso aqui só de olhar, velho, pros caras. Nossa, velho, boa defesa do menino. Ah, eu não sei nem o que dizer. Não! Os dois rounds eu vou falar até amanhã. Um mexerinho. Mano. Posso que ficou o resultado? Valeu. Aqui eu vou pausar. Deixa aqui em cima. Então voltando no mesmo segundo, só? Beleza, vai pausar o stream e vai voltar.